Tem chovido bastante nos últimos 2 dias aqui. O tempo tá bem feio hoje, olha só. Nublado. Mas mesmo assim, com o tempo nublado, eu acho que é um bom dia pra gente ir no mercado. Nós estamos indo agora para um dos mercados mais tradicionais aqui de Bucareste, que chama Obor. É um mercado grande e eu tenho certeza que você vai gostar de fazer esse passeio com a gente. Vamos torcer para não chover, porque se chover muito, vai ser difícil gravar alguma coisa do lado de fora. Porém, esse mercado também é grande, porque tem uma área interna e tal, então, de qualquer jeito, lá, chovendo ou não, vai ter conteúdo, vai ter vídeo para vocês lá do Obor Market. Para lá que a gente tá indo agora, fica só uns 10 minutinhos de caminhada de onde estamos nos hospedando aqui em Bucareste. É isso aí, dia cinza. Vamos ver o que vai acontecer. Infelizmente começou a chover bastante e por isso a gente veio para dentro dessa parte aqui do Obor Market. Então a gente está dentro de uma das alas desse mercado. Tem uma outra ala, parece, fechada assim também, grande. A gente vai tentar chegar até lá depois. Mas antes, olha só, é um mercado gigante. Não é só um mercado de frutas e verduras, não. Aqui eles vendem de tudo, desde roupa, comida, doces, produtos higiênicos, como se fosse um supermercado aberto, grandão. Dá uma olhada, olha o tanto de coisa que tem. E com certeza aqui os preços devem ser bem melhores que em qualquer supermercado da cidade. O outro saguão é lá na frente. A gente vai tentar ver se acha alguma coisa mais interessante, porque aqui onde a gente estava é muito comum, é mais carne, peixe, então não é tão diferente para você ver. Vamos ver se aqui na seção de frutas, verduras, talvez a gente ache alguma coisa mais exótica, digamos assim. Pessoal aqui gosta bastante de pimenta, ó. Olha só a quantidade de pimenta que tem. Olha que legal como é que eles vendem leite aqui. As máquinas ali, ó, você paga aquela senhora e ela pega as garrafas de plástico ali e enche na própria máquina com leite. Olha que bacana. Que legal. Eu acho que é 13,30 o litro, é isso? 4 lei por litro. Ah, 4 lei por litro. Olha que legal. Finalmente a chuva deu um tempinho e com isso a gente está conseguindo gravar um pouquinho aqui do lado de fora.
E me liga da cabeça do gás pra eu tirar a cola do gás, tranquilo, problema. Uma segunda, tá? Olha as casinhas de ovo que eles têm aqui, ó. Assim que eles vendem ovos, ó. Bem forte. Bom, mas tem álcool? Não, concentrado. Você tem parfum até, não? Vamos comprar um litro? Muito bom. Um litro? Desse? Eu preciso que eu não vrei hambúrguer. De que é desse? Sim. Três bin? A gente está comprando aqui um litro de suco de uva diretamente feito daqui, ó. Olha aqui como é que eles fazem. Aqui dentro, ó, tá cheio de uva e eles espremem a uva com isso e cai o suco aqui, ó, diretamente. E daqui eles enchem os barris lá, ó. E a gente comprou um litro. Ah, olha isso. Olha ali como é que vai caindo, ó. Ó. Uau. It's very nice. Very good. E aí ela vende o litro desse suco concentrado da uva aqui direto mesmo, mais fresco que isso, impossível. O suco da uva direto por 8 lei o litro. Então ela tem alguns aqui que ela deixa por mais tempo, ó. E a gente comprou, mostra aí, Clarinha, qual que a gente comprou. A gente comprou um litrão. Eu perguntei pra ela mais ou menos, né, pra ela entender qual que era o que tá saindo direto daqui, e ela vendeu o que tá saindo direto daqui pra gente. O mais puro suco de uva, cara, espremido na hora. Mais fresco que isso aqui, ó, impossível. É muito bom. É delicioso. Eu acho que alguns dos barris ali devem ficar por mais tempo para ter uma fermentação e ficar um pouquinho alcoólico. Esse daqui não. Esse aqui é o que ela espremeu lá na hora. Aquilo lá é o que a gente tá bebendo aqui. E só 8 leis por litro. Eu achei bem barato pelo que é. Vale muito a pena. Bem gostoso. A gente parou agora nesse lugar aqui, ó. Que toda a hora que a gente passou perto, tá cheio de gente. E a gente sabe que aqui eles vendem comida e cerveja. Então a gente decidiu pegar essa fila. Tá uma filinha aqui, ó. E a gente vai provar e ver o que que eles têm pra oferecer aqui. Qual que é o nome desse lugar, Clara? Terraça, não sei qual que é a pronúncia, Obor. Terraça Obor. Vamos ver se... se vale a pena ficar esse tempo todo na fila. Não para de chegar a gente. Deve ser bom. Já faz uma meia hora que a gente tá aqui na fila? Sim. Uma meia hora que a gente tá na fila. A fila só tem aumentado, ó. Tá quase chegando a nossa vez. E olha que coincidência. Tá tocando música do Brasil. Só que eu tenho que parar, senão dá direitos autorais. Thank you.
E a música brasileira continua tocando, por isso eu tenho que colocar esse áudio para que o vídeo não receba uma reivindicação de direitos autorais e com isso o canal seja prejudicado. Enfim, nesse momento eu comprei 6 mites, a única comida servida nesse local, e surpreendentemente um morador local viu que éramos turistas e nos deu alguns picles em conserva que havia acabado de comprar no mercado. A amabilidade do povo romeno mais uma vez se fazendo presente. How much is it? 8 lei, please. There you go. Merci. Ó, duas cervejas, esse tanto de comida aqui. E agora a Clarinha vai ter que parar de gravar para me ajudar a carregar. Isso que a gente vai provar agora, que a gente acabou de comprar, é isso daqui, ó. Famoso meat. Meat é, podemos dizer que é um dos pratos principais aqui da Romênia, uma das comidas mais tradicionais do país. O que é o meat? É esse bolinho de carne, que é uma mistura de carne de porco e carne de vaca. Então eles fazem tipo esse bolinho esponjoso e assam na grelha. E você come ele puro ou com mostarda ou com um pedaço de pão. Isso é uma das coisas mais tradicionais que você pode comer aqui na Romênia. E esse lugar que a gente está, ele é famoso justamente por isso, pelo meat. Dizem que é o melhor meat aqui de Bucareste. É o local onde toda vez, todo dia que você vier aqui, vai estar cheio de gente comendo. E onde tem morador local comendo, sinal de comida boa. Vamos provar, a gente está muito ansioso, a gente está segurando aí, contando os dias para a gente provar isso. A gente não quis provar em nenhum outro lugar, porque a gente sabia que aqui ia ter o melhor. Então vamos lá, pela primeira vez na Romênia, eu vou provar o meat. Vamos ver se é gostoso, é uma carne bem gordurosa, ó. Carne de porco com carne de vaca, com uns temperinhos leves. Então é bem oleoso, é bem gorduroso, mas no sentido bom. É muito saboroso, a carne derrete na sua boca. Vamos ver com a mostarda agora. Não parece com nada que eu já provei. Tem uma aparência de kafta, que é uma comida árabe, mas não tem aquele sabor. É um sabor bem, bem diferente. E claro, você pode comer isso aqui também com um pedaço de pão que eles vendem aqui. Por cada meat desse, nós pagamos 3 lei. E aí veio com a mostarda e o pãozinho. E claro, dizem que o melhor acompanhamento para o meat, além da mostarda, é a cerveja. Uma cerveja local que chama Skol, mas não é aquela Skol brasileira. Cervejinha romena e meat. Não é bom. É muito bom. Muito bom. O que você achou? Delícia. Muito gostoso, bom, né? Acabamos de comer, o lugar tá lá, ó, com a fila aumentando a cada minuto. E se você vier para Bucareste, não deixe de visitar esse mercado que chama Mercado Obor. Aqui você encontra aquele lugar que é o local mais tradicional para você provar meat, uma comida tradicional romena
muito, mas muito barata e saborosa. Valeu a pena, né, Clara? Você gostou? Muito, muito, muito bom. Então venha pra cá e aproveite o Meet.